Fala galera, mais um vídeo aqui do canal Young Games Vlog. Dessa vez aqui, pessoal, trago pra vocês mais um vlog. E pessoal, meu PC, meu computador chegou. E também eu queria que vocês se inscrevessem no canal dos meus amigos. Eu vou mostrar o canal deles. O primeiro é do Lost Gamers Replays. Ele é o Davi. Aqui a intro dele, pra vocês verem. Dá pra vocês ouvirem, mas. Lá no canal dele eu vou deixar o link da descrição. Aqui também tem a do meu pastor, aqui ó, do Silvino. E tem a do primo dele, que eu acho que você já sabe quem é. E a intro dele. Isso aqui é do canal dele. Ai, minha mão. Ele faz intros de graça, ó. Faço intros de graça. Ele faz intros de graça. Graça. É. Eu pedi ele pra fazer uma pra mim.